pessoal, mais uma vez aqui no canal do Nelsinho Gomes, quer ver o esquema? Vamos se inscrever, já passamos dos 500, rumo aos 1000, quero vocês todos lá, maior prazer, obrigado por aqueles que estão assistindo as nossas aulas, está tendo um resultado bem bacana, gostou, fala que gostou, não gostou, fala que não gostou e fala o que não gostou, a gente vai melhorar na próxima, tá? E aqui assim, é o seguinte, um livro desse eu não consigo sintetizar em 10 minutos, né? É impossível. Pelo conteúdo, apesar de ser um livro pequeno, são 32 páginas, mas é um livro muito rico, velho. Muito bom. Muito bom. Roll Control, Os Controles dos Rulos, Joy Hotmas. Tem uma série de livros dele, eu tenho quase praticamente todos. São muito pertinentes, tá? Aí a pessoa pega os 40 rudimentos, aí fica estudando um por um e depois já vai pro solo de caixa. Eu acho isso sem propósito. Eu acho legal você ter um livro desse na mão para consultar e a partir dele você já passa a aplicar na bateria, tá? Tem uma visão de aplicação na batera e depois, quando você for ler o solo de caixa, as suas métricas estão bem mais precisas, né? E ele começa com coisas simples, só que vem sempre, tá em 2x4, vem sempre uma célulazinha rítmica na sequência. Eu vou tocar algumas aqui só para você ver como é que fica bacana e como é que você pode estudar esse livro. Então vou retornar aqui, ó. Joy Hotmas, Rule Control, Controle dos Rulos, Controle dos Rudimentos. Começamos com o Nine Stroke Rule, Rulo de 9 notas, tá? Rulo de 9 notas. Então, 9 notas, você pensa o quê? A fusa, né? Essa nona nota já é o tempo seguinte, ó. Vou colocar um e aí, ó. Um e. Na sequência, ele coloca pra você o quê? Um casalzinho, 4 notas semicocheias. Legal. Maravilha. Então, primeira célulazinha aqui. E aí é o seguinte, eu vou te ensinar a entender como é que o americano passa. Aqui é uma aula, né? Nós estamos fazendo a Drum School aqui no canal Nelsinho Gomes. O bacana é que a gente está tendo um feedback legal, porque vocês estão assistindo a aula. Então eu vou dar aula para vocês de graça, não tem problema nenhum, né? Depois, quem estiver interessado em ter aula particular comigo, entra lá no canal, Facebook, Wanderlei dos Santos e inbox, tudo bem. Então, aí você pega aqui, ele vem com um rulo, você está escrito aqui desse jeito, uma abreviatura, tá? E você toca isso aqui. Então você vê isso aqui, toca, aprende a ver de um jeito e tocar de outro jeito, tá? Que é o normal, para não ficar escrevendo um monte de nota, tá? E aí é o seguinte, essa que eu vou te passar aqui agora, que é o grande lance que não vem escrito no livro, tá? Por quê? Ele pressupõe que você está estudando com um cara, com um professor, que vai te passar as formas. Então tá com 2 e 2 aqui, ó. Começando com a direita. Um erro. Você vai fazer
mais de 2 e 2 na hora do play, né? Não vai rolar, pode ser que não. Olha o quê? 1 e 1. Ah, 1 e 1. Mas não tá escrito. A partir do momento que você comprou, o livro é seu, velho. Você faz o que tem que ser feito. E eu te digo para fazer. Vai, passa para 1 e 1. Normal? Vai ligar pro batera. Um e um, começando com a direita. Não estou inventando nada. O segundo motivo é uma tercininha. Então ele vem várias alternativas. Nós estamos ainda no segundo exercício da primeira lição, tá? Então, a coisa que vai andando de uma tal maneira que você vai, ao que você menos percebe, você está tocando e aplicando com naturalidade, ele vai para 3x4, 5x4, não tem problema nenhum. É só ler. Aí colocamos 1 e 1, né? Mas se você quer estudar direito, você vai fazer o quê? Volta com a direita líder. Lembra lá do Chico Control? Você que assistiu o canal lá, a aula? Esquerda líder. Esquerda. Acabou. Quase 10 minutos e nós estamos no segundo exercício. No final, tem uma coisa bem bacana, que são as dinâmicas que você vai trabalhar, né? Então, um compasso P e outro compasso F, ó. Sem acento. Bom, com isso aqui você vai virar um body riff, vai virar o que você quiser. Então, canal Nelsinho Gomes, Drum School. Inscreva-se. Livro da semana, do mês, Joe Rotman's Room Control. Tá? Esse autor tem várias coisas. Obrigado. Nós estamos na primeira página, primeiro exercício. Tá? Então, já era. Ah, estuda sempre em samba, né? Nossa linguagem.